Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Lial, tenho 24 anos, sou ceramista intersexo. Eu descobri que eu era intersexo há pouco tempo, tem tipo 2, 3 anos. Porém, a medicina já havia descoberto que eu era intersexo há muito tempo. Porém, nunca tinham me contado, né? Eu fiz acompanhamento no HC, no ambulatório infantil de endocrinologia, dos meus 11 aos meus 22 anos. E nesse ambulatório, nunca me foi me apresentado o que eu era intersexo e que havia possibilidades para mim. Eles faziam um certo terror psicológico, assim, em cima de mim e da minha mãe, falando que se eu não me hormonizasse para adequar meus hormônios, meus filhos iam nascer hermafroditas, que a minha voz ia engrossar, que eu ia ter pelo, que meus seios não iam se desenvolver. Enfim, são todas as coisas que eu gostaria de ter hoje, porque eu me identifico enquanto uma pessoa transmasculina. Eu sou uma pessoa, e enfim, então essas características hormonais que eu naturalmente produzia no meu corpo, eu gostaria muito delas hoje. E nunca me foi apresentada a possibilidade da não hormonização, então eu me hormonizei com bloqueador e com hidrocortisona durante esses anos, até que eu decidi por conta própria parar, o que eu sei que não é a melhor decisão, mas eu tava com muitos problemas e muitas disforias, e para mim era muito esquisito tomar os mesmos hormônios que as minhas amigas travestis tomavam, sendo que eu estava querendo passar por um processo de masculinização do meu corpo, né? Enfim. E aí é isso, a minha vivência, resumidamente, é essa. E enfim. Tamo aí, esse é o mês da visibilidade intersexo. E eu espero que as pessoas cada vez mais tenham acesso à nossa luta, ao que nós estamos vivendo. Nós estamos lutando por escolha, sabe? Se a pessoa quer se hormonizar, se a pessoa quer fazer a cirurgia adequadora, ela faça. Mas é preciso que isso seja colocado para nós, para que nós possamos escolher e termos autonomia sobre os nossos próprios corpos.